feito memorável. Se olhar para trás, vejo que o tempo passou muito rápido. Ainda ontem me lembro que era uma criança aqui no Caixa Futebol Campos, no Benfica Campos, atrás dos seus sonhos e que tinha o sonho de fazer um jogo pela equipa principal e hoje ver que já consegui alcançar esta marca dos 100 jogos, creio que é algo memorável para mim. Foi um jogo que acho que ficou na memória de todos os adeptos, porque fizemos um resultado em cada história contra o Nacional. E lembro-me que estava na expectativa nesse jogo de entrar e ao intervalo já estava a esperar de entrar porque o resultado estava favorável. E quando vejo o Mister a me chamar para entrar, vejo que era o momento que tanto tinha desejado. E saber que entro logo no estádio e fico a olhar para. Vou logo a correr e fico a olhar para o estádio e ver a quantidade de gente que está ali dentro. Ver que eu estava ali a contribuir com a equipa e entrar, e logo no primeiro tinha sido um lançamento, eu creio que foi o André Almeida, e logo na primeira jogada ele passa a bola para mim e o primeiro toque sai bem e fiquei logo ligado, ah, agora o jogo vai correr bem. Tinha a noção que se fizesse este jogo iria alcançar essa marca, que o meu objetivo principal era ganhar e conseguimos ganhar e ganhar bem frente aos nossos adeptos e ainda mais fazer os 100 jogos em casa é muito bom. Acho que as pessoas chamam um pouco de povo por causa disso, por causa dos jarros e interseções que faço durante o jogo. É uma das características mais fortes do meu jogo. Claro que cada jogador tem as suas características e cada um complementa-se a si. É por isso que somos uma equipa e não jogamos individualmente, é um desporto coletivo. Eu sempre tentei entender muito do jogo e sempre desde a formação, sempre tentei captar tudo o que os mísseis me diziam e ficar atento aos pormenores, aos detalhes. E creio que um jogador que joga na posição 6, em si um equilíbrio, tanto para atacar e tanto para defender, e todas as situações tem que estar alerta porque maioritariamente o jogo passa por ele. E qualquer coisa que eu vejo que tento sempre prever, pensar um pouco à frente, que vai acontecer, eu tento estar lá no lugar certo. Creio que foi um percurso muito bonito e longo já, desde infantis. E recordo-me que quando entrei aqui no Benfica ainda era defesa, jogava a defesa central, depois quando começámos a jogar futebol 11 passei para lateral direito e houve um jogo depois, quando tinha, acho que foi nos iniciados já, iniciados B, que nós não tínhamos médios defensivos, os médios defensivos estavam lesionados e o Missa perguntou-me se eu queria jogar a média, eu disse claro, que quero ir lá para dentro. E aí joguei a média e correu tudo bem e consigo ver que ao longo desse tempo todas as situações que eu tive desde o início até agora contribuíram para que eu fosse o jogador que eu sou hoje e é muito bom. A nossa expectativa é a mesma de sempre, é honrar o clube que nós vamos ao peito e vamos entrar com a maior ambição, que é para ganhar o jogo.